E eu me formei já faz alguns anos. E eu vim aqui pro curso de, bem pra isso, pra retomar o desenho à mão. Que eu acho que você esquecer a ilustração manual te trava muito na tua criação como um todo. Né? Você tipo, sentar e desenhar, aí passar pro computador fica muito mais fácil do que você criar direto no computador. E eu acho também que tá se valorizando muito mais agora o desenho à mão do que só no computador. Claro que você tem que ser um profissional completo, mas eu acho que o desenho em si faz muita falta. Então eu vim pro curso pra isso, porque eu preciso de alguém em cima, eu preciso conhecer coisa nova, eu preciso tipo, ter técnicas novas. E aqui é legal assim que a gente tem gente de várias idades, desde adolescente até pessoas com mais de 50 anos. Porque não é uma coisa que você faz sozinho, a gente não tem mais tempo pra isso. Não tem, tem que fazer um curso, faz muita diferença.